I feel quite good. I think the team played quite well. Dominated the whole time, and yeah, the result showed. Did the team implement the plan that the coaches laid out for them? Yeah, definitely. I think did quite well. Obviously, the coach's instructions were quite clear, and we all followed it throughout the game. And yeah. You scored one goal, three assists. How are you feeling? I feel amazing. I mean, I have to thank the team really, because obviously I wouldn't have got three assists without them. But yeah. Olá, Mister. Como está? Estou tranquilo. Mais uma vitória, sempre bom para o grupo. Foi um jogo que, onde nós controlámos do primeiro ao último minuto, utilizámos os três corredores com qualidade, a equipa soube pôr em campo a estratégia que nós trabalhámos e conseguimos passagem a meios finais da Supertaça, que é o mais importante. Agora qual é o próximo objetivo? O objetivo da nossa equipa passa sempre jogo a jogo. E agora vamos treinar bem na segunda-feira, começar a semana, temos de treinar forte, e preparar o próximo jogo, que é o mais importante. Obrigado. Thank you.